55.1 aberto, 11 da NET, 11 TV Tubarão, Vivo, Sky 355 para todo o Brasil. Você está no programa Versátil e Atual, um programa de moda, beleza e comportamento. Estou com a Sofia de Azevedo, uma das melhores em harmonização facial do Rio Grande do Sul. E a Bia, que falou em Bia, falou em empréstimo também, né? Tudo bom, Bia? Tudo bem, Felipe. Bia, me diz uma coisa, quanto tempo faz tu fez tua harmonização com a Sofia? Faz apenas 15 dias, eu tô encantada, gente. Até preferi não mostrar meu antes. Ah, é. Como tu mudou, né, Bia? Graças a Deus. Não, a Bia sempre foi uma mulher bonita, né? Sempre, sempre foi. Eu conheço a Bia, o que, há uns 10 anos já. Que mais? Bia, me diz uma coisa. Tu já tá te programando pro Natal, porque a gente fala, né, Sofia, mas Natal é Ano Novo. Tá aí, pessoal, falta 2, 3 meses. É ou não é? Passa do ano, né, gente? Tá. Sofia, assim, ó, a Bia, ela fez o famoso full face, né? Explica ali pra nossa companhia de todos os dias o que que vem a ser o full face. Full face, então, uma harmonização total da face, né, Felipe? A gente faz uma avaliação e faz um planejamento personalizado pra cada pessoa. No caso da Bia, o que que eu planejei, né? Quando a Bia veio aqui, ela tinha umas ruguinhas marcas de expressão na região da testa. Que idade tu tá, Bia? 41. Mas bem, é nosso caso, né, gente? Bem na idade, né? Tá ótimo, tá ótimo. Então a gente fez pra Bia, né, o Botox, região de testa, glabela e pés de galinha. E eu fiz um planejamento um pouquinho diferente pra Bia, né? A gente fez um pouquinho de preenchimento labial nela. E uma coisinha um pouco diferente que eu achei que pra Bia ia favorecer muito, que foi o preenchimento das maçãs do rosto, que fez aquele S da beleza. S da beleza. E como ficou boa a maçãzinha tua feita, né, Bia? Mudou muito, gente. Vocês não me conheciam antes, mas mudou muito, com certeza. Uma coisa que eu sou muito fã, que eu sei que tu fez a Bia, que a Bia tinha que nem eu, você tá vendo agora o antes e depois, é as olheiras. Ah, fiz um pouquinho, isso mesmo. E tu tinha as olheiras de panda que nem a minha. Olha ali o antes e depois as minhas olheiras. Panda, né, gente? Mas por favor, agora mudei. Tá super bem. Tá super e bem. E esse preenchimento de olheiras, né, Felipe, além de devolver, tirar essa sombrinha embaixo dos olhos, ele ainda faz formação de colágeno ali. Então, ele gera uma melhora até nas rugas embaixo dos olhos. É fantástico. Um procedimento, assim, um custo-benefício maravilhoso. Tá, Sofia, me diz uma coisa. Não é o caso da Bia, porque a Bia tem o nariz bem bonito. Mas, assim, eu vi semana passada, tu fizeste numa guria. Acho que a guria tinha uns 20 anos. Ela tinha aquele famoso nariz de tucano. Você tá vendo imagens ali. Sim. Agora do famoso nariz de tucano. Como é que funciona a rinomodelação a nível ambulatorial? Porque a gente imagina a rinomodelação ao martelinho, né? Quebrar o nariz, a cirurgia plástica. Pega o martelinho, quebra, cirurgia. Não, como é que funciona agora a rinomodelação a nível ambulatorial? Que eu vejo que tu atende muito no horário do meio-dia aqui, né? Sim. Que o procedimento é tão tranquilo que meio-dia o pessoal vem e faz e volta a trabalhar. Exatamente. A rinomodelação, então, ela é feita para aquelas pessoas, na maior parte da Bia, né, que tem o famoso narizinho de tucano, né, a giba óssea alta. O que é a giba? Nós estamos falando para mais de 4 milhões de pessoas. Aquele ossinho em cima do nariz. É, eu sei, mas o pessoal não, né? Aquele ossinho, né, Felipe, em cima do nariz. Então, aquele tucaninho mesmo que nós estamos vendo ali no vídeo. Exatamente. Tá. Aí, então, a gente faz um preenchimento da região antes, né? E ainda pode fazer o levantamento da ponta do nariz com ácido hialurônico também. Eu sou muito fã de nariz levantado, porque fica mais jovem, né? Fica muito mais bonito. Fica é muito mais bonito. É lindo. E agora eu queria falar com você, que é minha companhia de todos os dias. Chega aqui pertinho. Vem aqui eu e a Bia agora. Olha só, você tá vendo a aplicação de Botox feita em mim, testa, glabela e pés de galinha, a partir de R$499. Mas se você quer fazer uma harmonização facial um pouco melhor, tipo assim, tu gastou uma média de 3 mil na tua, né? Sim. Bia, a pergunta que não quer calar, que todo mundo pergunta, pode ser bem sincero olhando ali para a câmera da verdade, porque assim, ó, é batata, todo mundo liga 519-9448-3583 e pergunta, escuta, dói a harmonização facial? De jeito nenhum, gente. Eu sou suspeita, né? Confio cegamente na doutora, já conheço há bastante tempo, mas honestamente eu detesto sentir dor. Então, se realmente tivesse qualquer
resquício de dor eu não viria, mas não, é indolor, gente, é rápido, é prático. Tu voltou a trabalhar imediatamente, né, Bia, naquele claro, dia que a gente fez. Eu não combinar, não né? tem como parar, eu né, não Bia? Paro, eu não paro nunca. Então, realmente, se me tomasse tempo, que eu tivesse que ficar em casa e tal, pra me recompor, eu não faria. Gente, é indolor, é rápido. Eu super recomendo. Em questão de autoestima, assim, o que tu sentiu? Porque tu veio aqui me contando algumas coisinhas pessoais tuas, né? Que tu tava com umas pendências, umas coisas que tu queria melhorar a tua autoestima. O que tu achou depois do teu procedimento? É outra vida, né? A gente já dá o passo de se olhar e se cuidar e estar em mãos de bons profissionais como você. Ah, obrigada, meu amor. Além da segurança que isso gera pra gente e dá uma mudança radical na vida, né, gente? É de dentro pra fora. Mas quando tu consegue te olhar e te amar, muda tudo ao teu redor. Isso eu posso garantir. Bia, muito obrigada. Agora tu ficou super bem, né, Bia? Eu tô leve, né? Quer dizer, tô com 12 quilinhos a mais, mas isso eu tô resolvendo agora. O que eu já pude resolver já tá me dando resultado e com certeza melhorou muito a minha autoestima. Agora assim, eu queria falar com você, que é a minha companhia de todos os dias. Chega aqui bem pertinho. Nós vamos conversar, eu e a Bia, agora para facilitar a vida do pessoal, né, Bia? Ah, sim. Tem que contar como é que foi isso financeiramente também, né, gente? Tá. Bia, me diz uma coisa. Tu gastou uma média de quanto na tua harmonização facial? Com a doutora, eu gastei na faixa de 2.500, 2.600. Mas eu peguei um pouquinho mais. Tá. Eu utilizei o empréstimo, não consegui nada, né? Tá, tu fez um empréstimo de 3 mil reais. Qual o valor reais da parcela? Gente, vão ficar chocados agora com o que eu tô pagando. Hoje, 3 mil reais num empréstimo consignado custa a partir de 83 reais. Ai, capaz, Bia. Sério? Pensa bem na mudança que isso dá pra tua vida, né? Bom, então assim, a Bia tirou 3 mil reais e tá pagando uma parcela de? 83 reais, gente. Tá, mas assim, ó, Bia, a pessoa tá sentadinha ali no sofá, nos vendo em qualquer parte do Rio Grande do Sul e do Brasil. Você pode fazer o seu empréstimo consignado e ela quer passar o final de semana na praia e precisa de mil reais. Qual é o valor da parcela? Mil reais, gente. E assim, ó, impagável no final de semana por apenas a partir de R$28,50. Você vai pra praia, se diverte, come bem e traz ótimas lembranças pra sua casa, né? O Bia, tu sabe que eu atendi uma cliente que o marido dela bateu com o carro. Ah, sim. Sabe que essas coisas acontecem. Coisas, né, da vida, né? É, às vezes, por exemplo, a gente que dirige, tu tem que te cuidar mais com terceiros do que com a gente, com né? Certeza. Tá, e aí o valor do conserto do carro, ela não tinha seguro, porque isso aí, esse carro tu tem que ter seguro. Ela com não certeza tinha. Entre o conserto do carro dela e o da pessoa que ela bateu, é a Marlene, tu conhece? Conheço, ela. Sim. Ela gastou 10 mil reais, foi emprestado para ela 10 mil reais. Qual é o valor da parcela? Ela, dependendo do convênio que ela utilizou, ela vai pagar a partir de 279 reais, gente. Claro que se foi um infortúnio que a pessoa acaba tendo também, bateu o carro, enfim. Mas isso tu pode utilizar para uma viagem, para alguma coisa boa também para o teu pessoal. E 10 mil custa apenas a partir de 279 reais, gente. É muito barato. E outra coisa, aquele sonho de consumo de tu fazer uma festa de 15 anos para o filho. Para a filha. É ou não é? Hoje em dia, com 10 mil reais, faz uma festa boa. Faz, né, uma festa boa e já, de repente, bem de acordo com o que a menina sonha, né? Essa é uma a partir de 270 reais. A partir de 279 reais, 10 mil na sua conta em tempo recorde, gente. E o telefone não para, 51-3026-3504 ou 99448-3583. Olha só a Bia com a harmonização facial, extremamente contente, testa, glabela, pés de galinha, marionete, bigode chinês, as olheiras, total harmonização dela com parcelas a partir de? R$83,00. 3 mil reais com parcela de R$83,00. Vamos pegar o telefone, 51-99448-3583 ou 3026-3504. Vem com a gente. Isso, vamos ao rápido intervalo comercial e você nem pensa em mudar de canal. Moda, beleza e comportamento, você assiste aqui, programa versátil e atual.
voltamos do breve intervalo. Eu com as duas mulheres da minha vida, Sofia de Azevedo, tudo bom, Sofia? Tudo bom, Felipe? Uma das melhores em harmonização facial aqui do Rio Grande do Sul, nem perca seu tempo. Tá aqui o telefone rodapé do vídeo, vamos pegar um telefone e agendar, nem perca tempo procurando por aí. Tudo bom, Sônia? Tudo bem. Vale a pena bater perna atrás de harmonização facial, tu que fez a tua? Não. Vem direto aqui, né? Direto. Benjamin Constante, número 29, olha o antes e depois da Sônia, a imagem tá parada na tela. Sofia, tu que é mestre nisso, o que foi feito na Sônia? Então, Felipe, foi feito na Sônia, a gente fez o full face, né? Sim. O que é o full face? É uma harmonização total da face. A gente fez o botox na Sônia, testa. Dá uma deitadinha, amada, isto. Testinha da Sônia, glabela e pés de galinha. A gente fez o preenchimento de olheiras, pode ficar mais retinho agora, Sônia. Isso, o preenchimento de olheiras. E o preenchimento de todo o bigode chinês e de toda a ruguinha de marionete da Sônia. O que tu achou do procedimento, Sônia? Maravilhoso. É? As pessoas têm perguntado se eu não fiz plástica. Ah, é mesmo? Ontem mesmo perguntaram isso. Ah, tu foi numa loja, né? Uma loja. Pode dizer, na Vonvon da Protásio com a Ramiro, né? Exatamente. A Vonvon é antiga, até a Maria Luísa, que me acompanha todos os dias na TV, vem fazer a tua harmonização facial, tô te esperando. Vonvon, Protásio Alves com Ramiro. É antiga e boa aquela loja. Maravilhosa. Ótima, né? Ó, Maria Luísa, tô te esperando. 519-9448-3583. Acabou de entrar um WhatsApp aqui, ó. Tá aqui, ó. Renata de Caxias do Sul, que idade pode começar a fazer botox? Então, Felipe, não existe uma regra, né? Mas as meninas de 25 anos já estão começando a fazer o botox preventivo, que é quando começam as linhas de expressão. O que é importante, né, Felipe? A gente não deixar com que essas linhas de expressão se transformem em rugas. Então, pode fazer o botox a partir dos 25 anos com tranquilidade. Tá, e já entrou outro WhatsApp aqui, ó. Oi, vi um anúncio de vocês no Facebook, eu queria saber o que é full face. Full face foi isso que a gente explicou agora, sim, né? Sim, vamos respondendo ao vivo, bom, que o WhatsApp entra direto aqui. O full face, então, é normalmente a combinação do botox com áreas de preenchimento, quando a gente faz a face toda, né, Felipe? A face toda, dependendo do que o paciente precisa. Na Sony, então, a gente fez o botox, o preenchimento de olheiras, o bigode chinês e a ruguinha de marionete. Miguel chega aqui bem pertinho. Olha aqui, ó. Bem pertinho agora, quero falar com você, que é minha companhia de todos os dias. Olha só a minha testa travadinha. 519-9448-3583. Para as primeiras 30 ligações, a avaliação é gratuita e a partir de R$ 499. Em até 5 vezes todos os cartões de crédito, certo? Você está vendo agora a aplicação sendo feita em mim a partir de R$ 499. Pessoal, vamos pegar o telefone. Seja rápido, pega o telefone e ligue, 519-9448-3583. Sofia, eu estava aqui gravando, ó, mais uma... Eu ia escrever num papel, mas não precisa esse WhatsApp, entra 1000 WhatsApp por dia, eu acho. Gisele, ela quer saber assim, ó, Sofia, o que é o ácido hialurônico? Já vou responder aqui. Então, Felipe, o ácido hialurônico... Ele é o que a gente usa para fazer os preenchimentos faciais, tá, né? Vou dar um exemplo de quais preenchimentos a gente trabalha aqui na clínica. A gente trabalha com preenchimento de olheiras. Eu fiz as minhas olheiras, agora para tudo. Olha o antes e depois da minha olheira. Vou pedir pro Miguel botar, ficou perfeito, né? Muito bom. Tu fez essa olheira, né, Sônia? E tu tinha muito funda também, tipo eu? Ainda hoje a gente tá olhando com a foto, né, Sônia? A gente chega a esquecer como é que era isso, né? Foi o grande ponto, eu acho, da tua harmonização. Eu tinha umas olheiras fundo, olha eu antes e depois. Melhorou muito, né? Muito, muito, Felipe, muito. Tá. Então, o ácido hialurônico, como a gente vinha falando, né? O ácido hialurônico, ele é um preenchedor, que é uma molécula idêntica à que a gente tem no organismo. Então, é totalmente biocompatível, né? A gente pode fazer na região de olheiras, finomodelação, que é para quem tem a giba óssea aqui muito alta no nariz, faz o preenchimento, né?
pode levantar o nariz também com ácido hialurônico. A gente faz o preenchimento do bigode chinês, que é o mais procurado, Felipe. O bigode? O bigode chinês é o mais procurado. Ai, não sei, porque Sofia. Ele deixa aquele ar. Olha aqui, ó. Eu aqui eu jogo com a verdade com vocês. Tá aqui, ó. Nós estamos aqui ao vivo fazendo pergunta pelo WhatsApp. Tá aqui, olá, gostaria de saber o valor da camuflagem de olheiras. Exatamente. Recém nós estamos falando. Ela só não deu o nome, ela só perguntou. Mas eu vou dizer pra você. Chega aqui bem pertinho. Olha o antes e o depois das minhas olheiras. Olhou? Preço fixo R$ 999 e até 10 vezes todos os cartões de crédito sem juros. Vamos ligar? 51-99448-3583. Respondido as olheiras, agora tem uma moça aqui, Sofia, que tu falou no bloco um pouco antes. Ela tem o nariz de tucano, Fernanda, aqui do Sarandi, e quer fazer rinomodelação. Como é que funciona? Então, você tá vendo o nariz de tucano agora, o antes e o depois? Então, o nariz é feito exatamente assim, né, Felipe? Posso mostrar a sua orientia? A Sônia não, ela tem bem pouquinho marcado, tá? Ó, aqui tem a giba óssea, então a gente faz o que é a giba, Sofia? Esse ossinho, que o ossinho dá essa é giba. Giba. Giba? Isto. Aí a gente faz o preenchimento antes dele e também pode ser usado para levantar o nariz. O levantamento do nariz, que esse ar mais jovem, mais europeu, fica bom, né? Fica muito bonito. A gente pode fazer, pode? Obrigada, Sônia. É feito tanto com ácido hialurônico quanto com botox, Felipe. Tá, nós então temos você... duas opções. O pessoal tá vendo ali a rinomodelação. Fica muito bom, né? Muito. Tá, então nós vamos fazer assim, ó, pessoal, de repente você tá vendo em qualquer parte do Rio Grande do Sul, eu, a doutora Sofia, a Sônia aqui, que fez a harmonização facial, para saber valores, você agarra, pega o seu telefone, manda uma foto, um videozinho, que a doutora Sofia de Azevedo já retorna a ligação para vocês. Mas, Sônia, me diz uma coisa, tu fizeste em 10 vezes teu procedimento? Aqui eu pagaste à vista, não me lembro. Paguei à vista. Custo-benefício, sem falar em valores, valeu muito a pena, né? Com certeza absoluta. Vamos ver outra pergunta aqui. Aqui é rápido para responder a pergunta. Acho que o bom ponto da harmonização, né, Felipe, é que a gente consegue rejuvenescer a paciente 10 a 15 anos, né, Sônia? Sem procedimento cirúrgico. Isso é o ponto alto da harmonização, né? Então, para você que está nos assistindo, que gostaria de rejuvenescer, de ficar com o ar mais descansado, nos procure para a gente fazer uma avaliação de harmonização facial. Rogério, bairro Camaquã, querendo saber de contorno mandibular. Então, o contorno mandibular é muito procurado pelo público masculino, né? Você tá vendo imagens agora ali do antes e depois. Fica bom, né, Fica Sofia? Fica muito bom. Fizemos tu um fez Flávio. Um Flávio. Ficou perfeito, né? Ele até gravou um programa conosco. Exatamente. Então, o contorno mandibular é muito procurado pelos homens, porque deixa essa aparência de rosto mais quadrado, mais masculinizado. Enquanto nas mulheres a gente busca o S da beleza, a Sônia tem bem marcado o S da beleza, olha que bonito. O que que é o S da beleza? O S da beleza... Eu sei, mas nós estamos falando para um monte de gente ali, né? O S da beleza é quando o paciente tem a maçã do rosto, né? A região malar mais pronunciada, e aí tem essa entradinha aqui de rosto magro, que a Sônia é magra, bonita, né? E aqui fica proeminente de novo. E o rosto feminino, então, bonito é o rosto triangular. O rosto masculino bonito é o rosto mais quadrado. Yeah. Isso é a harmonização facial. Tá. E outra coisa, assim, que o pessoal pergunta muito, mas bastante mesmo. O mento aqui, Sofia, para nivelar entre nariz e coisas, como é que funciona Exato. A harmonização? Assim, o mento, porque o mento é o queixo, né? Isto. O que, que é o preenchimento do mento? Ou a mentoplastia, que a gente chama, Sim, né? Eu vi uma entrevista, eu te Quando comentei, Quando eu faço uma avaliação com uma paciente, eu olho ela em todos os ângulos, porque as pessoas normalmente não se veem de perfil. E aí, de perfil, quando vai se ver, tem aquele perfil mais convexo, né? Em que o nariz e o lábio são mais preeminentes e o queixinho mais para trás. E com a harmonização feita no mento, a gente devolve, né, Felipe, essa harmonia entre nariz e o terço inferior da face. É mentoplastia, né? Mentoplastia, exatamente. O preenchimento do mento. Muitas vezes o mento aqui, o queixo, resolve até a papada, né, Sofia? Ele gera uma ilusão de ótica, né, Felipe? Porque tudo, na verdade, é ótica. O que a gente está vendo, a olheira é a mesma coisa. É a reflexão da luz, né? Quando a gente preenche a olheira... As pacientes dizem, nossa, você clareou a minha olheira. Não é, na verdade, que eu clareei, eu tirei a sombra da olheira. Sim, é física, né? Exatamente. Mas a gente tem, né, Felipe, como coadjuvante, tu sabe que eu trabalho também com vários produtos que eu dou pro pós-procedimento, né? Então, assim, ó,
Para durar mais o Botox, a gente tem uma série de fármacos que a gente utiliza. É a pílula da beleza. Exatamente. Né? Entre outros, né? Que daí quem vier consultar com a gente vai ver. Para olheiras também, depois que eu faço preenchimento de olheiras, eu também prescrevo um roll-on que é feito manipulado específico para cada paciente que pode ser usado. Entre outros cremes, outras coisas que a gente pode usar a mão para melhorar. Tá. Agora eu queria falar com você, que é a minha companhia de todos os dias e de repente aposentado. Militar, aquela melhor idade, sabe? Tem aquele salário fixo, trabalhou uma vida inteira. Estou oferecendo uma linha de crédito para você, só para dar um exemplo, de 13 mil reais, você paga em 72 vezes de 83,87. Fácil para pagar, né? Então, assim, se você tem interesse em fazer um empréstimo, uma média de 13 mil, 5 mil, 10 mil, posso financiar até 100 mil reais para você, basta você ter crédito, né? Pode ser até negativado. Ligue 519-9448-3583. Sônia, brigadão. Agora a Sônia ficou super bem, né? Olha só o antes e depois da Sônia. Olha bem. Olhou? Esse sonho de consumo está nas suas mãos. 519-9448-3583. Obrigado. Obrigada, Sônia. Obrigado, Sofia. Obrigada, todos os dias, às 18 horas, nós estamos aqui na TV Urbana, Nova TV do Rio Grande, todos os dias, 18 horas, e vários horários na grade da emissora. Obrigado, um bom fim de tarde e até amanhã. Bia, tudo bom? Tudo bem, Felipe. Agora, aquele sonho de consumo full face, olha o antes e depois. Testa, glabela, pés de galinha, marionete, bigode chinês, aqueles lábios carnudos da Angelina Jolie, uma super harmonização facial. Vamos supor assim que você precisa... Tu fez com 3 mil, né? Sim, um pouquinho menos eu consegui fazer tudo menos. Que eu queria. Tá, então assim, ó, se a pessoa ali quer fazer o seu full face, sua harmonização total facial, 3 mil, qual o valor da parcela? Hoje, gente, a partir de R$83 você faz uma mudança radical e muito boa no seu rosto. Só R$83 a partir? Uhum. Tá, aí me diz uma coisa, Bia, o meu carro quebrou. Tô precisando de 5 mil, quanto o valor da parcela? Hoje, 5 mil reais, a partir de R$140 de parcelinha, você consegue consertar seu carro e ainda sobra pra um bom final de semana, claro, na praia, né? Tá, agora tá chegando a época de final de ano, Natal, Ano Novo, a pessoa quer reformar a casa, né? Todo mundo se lembra quando a gente era pequeno, o pai da gente reformava a casa na época de final de ano. Tudo lindo, né? Pra receber tudo a família, lindo. Não é? Isso. Então, vem chegando Natal e Ano Novo e eu quero comprar presentes. É ou não é? Olha que linda essa árvore de Natal aqui nos fundos. Lindo, né? Como é bonito o Natal e Ano Novo, né? É reunião de família, né, gente? É comunhão com os nossos. Eu acho bem importante a gente estar preparado para receber e dar carinho aos familiares, né? Ah, eu cheguei até a me arrepiar, pessoal, de poder ajudar vocês. Precisa de 10 mil reais? Qual o valor da parcela? Gente, apenas a partir de R$279. R$279, você tá lindo e passa um Natal e Ano Novo maravilhoso com 10 mil reais, com certeza, com certeza, né? 5130263504 ou 99448-3583. Avenida Benjamin Constante, número 33, em frente à Igreja São João. E a nossa unidade móvel fica onde, Bia? Na Dona Sebastiana, esquina Benjamin. Super fácil acesso, gente. Venha logo. Eu já vi tanta coisa nessa vida. Nasci em 1928. Um ano depois, estourou a terrível crise de 29. Só que eu sou gaúcho e não me abalo por qualquer coisa. Eu sigo em frente. Depois veio a Revolução de 30, a Segunda Guerra, dezenas de planos econômicos e 8 moedas diferentes. Ao longo desses 90 anos, eu segui firme na minha missão. Inovar sempre para apoiar o desenvolvimento da nossa gente. Ah, eu já vi tanta coisa nessa vida. E é por isso que eu digo, não existe desafio no mundo capaz de dobrar o povo do Rio Grande. Banrisul, 90 anos de uma grande história.
Ano novo, Natal, vida nova, harmonização facial. Olha o antes e depois do full face. Gostou? Esse sonho de consumo de você mudar totalmente a sua face com uma harmonização facial, a partir de R$83 você já começa a fazer sua harmonização facial, pessoal. Você já fica linda para Natal, Ano Novo, certo? Então, assim, mas se você, fora a harmonização facial, você está precisando de R$10 mil para fazer uma viagem, visitar seus parentes no final do ano, até ir para o exterior, tem alguém no exterior, eu te empresto R$10 mil com parcelas a partir de R$279. Mas se você tem vontade de ter uma casa própria, precisa de R$100 mil, ligue 519-9448-3583 ou 3026-3504. Eu tenho R$100 mil para te emprestar. Basta você ser aposentado do INSS, funcionário público estadual e federal, funcionária do IP, Marinha, Exército e Aeronáutica. Até R$100 mil, de R$1.000 a R$100 mil eu tenho para te emprestar, para você passar um Natal e Ano Novo maravilhoso. Olha aquela viagem tão sonhada para Nova York. Já imaginou? Com parcelas a partir de R$279. Pelo amor de Deus, vamos pegar o telefone. 519-9448-3583 ou 3026-3504. Dinheiro já, Avenida Benjamin Constante, número 33, comunidade móvel na Dona Sebastiana, esquina Benjamin Constante.